Seu Garcês! É o amigo do João, é o Chico Abeia. Pode chegar? Pode chegar? Pode. Com licença. Não, porque o seu Garcês falou que faz o queijo agora cedo, né? Vai, pode ir. Ah, tá. Desculpa chegar cedo, mas ele falou que fazia o queijo 6h30, 7 horas, né? Lá, eles estão tirando, depois ele vai te levar. Ah, ele vai pegar lá? Ah, com licença. Não, ele vai... Ô, Chico, vem tomar um café. Vamos lá, então. Você levantou cedo, hein? Não, eu, ontem eu também. Eu quero ver você tirar o leite e fazer o queijo. Eu quero ver o senhor fazer o queijo. Bom dia, bom dia. Bom dia. Tudo bom? Você teve aqui bom dia. Ontem? Eu tive, mas é que eu não sabia que vocês iam para São José. Eu tive aqui em São José porque a geladeira encheu de queijo. Ah, então, eu não sabia que vocês iam ontem. E aí eu falei assim, ah, eu não combinei também, né, com vocês, eu não combinei, eu só perguntei. Vem cá, vem cá. Com licença. Ali já tá começando. Ah, o fogão de lenha tá aceso hoje. Aqui. Opa. Aqui já é o leite de ontem, aqui, já tô aqui é o cafezinho, é o cafezinho do empregado. Esse é o cafezinho do empregado? É o cafezinho dele. Que bonito, mano. Nossa senhora, eu acho que o senhor tá empregando gente aí, não? Hein? O senhor tá empregando mais gente aí? Com esse café desse, eu tô querendo trabalhar pro senhor aí. Ô, oh, beleza. A canequinha dele. Canequinha dele, opa. É. Bonito. Deixa eu filmar o fogão da Dona Vicentina. Você viu o leite que foi na geladeira? Ah, é o de ontem? É. Esse aqui é o de ontem. Não, a sobra, né? A sobra. É porque 60 litros eu mandei ali pro vizinho. E ele falou mesmo que mandou pro vizinho pra deixar no tanque de refrigeração, é, né? Ali agora é a sobra. E o que o senhor... Isso aqui é esquenta pra poder... Pra fazer o queijo de hoje? É. Legal. Tem que ser quente. Aham. Uhum. Né? Claro, é. Tem que ser a temperatura de 35, 40 graus, é, né? É. Olha só. Agora aqui eu já vou fazer o café, ó. Esse é o café? É. Esse tanto de café que a senhora faz? É. Nossa. Pra hoje pra amanhã. Ah, pra hoje pra amanhã. É, tá aqui, ó. Ah, olha só. Isso é muito. Aqui é a manteiga. Vocês que fazem aqui também? Ela que faz. Ela que faz. É feito com a nata do leite. Oh, meu Deus do céu. Essa manteiga deve ser muito boa. Você vai tomar um café com essa manteiga aqui? Você vai Eu vou ter. Querer experimentar um pouquinho, sim. Ela faz da nata do leite. É, eu sei como é, já fiz. Ah, você sabe. Eu sei. Mas pode explicar, porque as pessoas aqui, que vão assistir, elas não sabem. Aqui é o requeijão. Queria fazer a chimia. Esse requeijão é feito aqui também? É que eu faço com soro. A senhora faz com soro? O soro do queijo eu ponho pra ferver e ele sobe a massa. Sei. Aí eu faço. Mas isso não é uma ricota? Ah, não, olha só. É igual ricota. É igual ricota. É igual ricota. Legal. Mas eu chamei de requeijão. Você chamou de requeijão, né? É. E esse aí vocês vendem? Esse aqui não? Não. Não tem. É pro gasto, né? É, só pro. Eu já cobicei esse aqui já. Só pro uso. Só pro uso seu, né? Esse aqui é só pro maridão. Ah, é? É. Por isso que você tem essa saúde, né? É. Ela cozinha só pro senhor, né? Prova o cafezinho. Vamos provar. Aqui é a xicrinha. Ah, essa aqui é a xicrinha. Tá bom. Tá bom, tá bom. Nossa, é muito café pra mim. Eu tomo um pouquinho da Vicentina. É? Ele não é muito forte, né? Não. É bom. É porque a coisa a gente toma quase toda hora. É, purinho, dá pra tomar bastante, quente, é. Né? Aqui é uma coisa que você pôr aí no seu cuidado. No filme. Como é que... Olha que bonito. Como é que chama isso aí? Aqui dentro. Como é que chama essa? É cumbuca. Cumbuca. É. Aí eu corto assim pra poder pôr as coisas. Aham. Uhum. É daqui? Vocês plantaram aqui? É. A senhora que cortou fica assim? Bonito. Como que a senhora corta assim? Com a faca. Com uma faca? Eu risco e vou cortando. Ah, olha só. Mas o primeiro furo tem que fazer um furinho, né? Daí, assim. Não, eu risco e depois eu enfio a faca assim. Vai enfiando devagar. É. Mas... Corto tudo primeiro pra depois... Com ele seco? É. Seco. Legal. Fica bonito. Olha, fica lindo, é. Olha. Né? Eu nunca vi assim, nunca vi. Aí eu marco assim pra poder... Pra poder não perder, né? É. Porque senão você fica procurando um lugar toda hora. Tá certo. É isso mesmo. Muito bonito. Tô gostei. Com a touca meia feia, mas não tá mal, não? Não, não tá feio nada, ué. Que eu aproveitei o resto de lã dos. A senhora que faz a touca? É. Gostoso mesmo o café, viu? Você vai comer com.
Com torradinha? Chico. Opa. Aqui, ó. Vou preparar o cafezinho do Aridão, ó. Aham. Ó. Legal. Eu vou botar a câmera aqui porque daí a gente pode. Você vai sentar pra comer, não? Você senta na mesa ou não? Não, não sento não. Senta nada, né? Aqui, ó. Não, tô preparando. Tá. Ô Chico, você vai provar torrada com geleia de pimenta, ó. Oba! Geleia de pimenta. Você vai ver que gostoso. Olha aqui, ó. Ó, aqui é o requeijão. Esse é o requeijão. Esse pouquinho. Ah, só põe no café o requeijão. É, não, agora você vai ver. A farinha. Agora é a farinha. Não. Agora é a... Manteiga. A manteiga. É, depois é a torrada. Nossa, mas o médico sabe disso que o senhor faz essas coisas? Eu acho que o médico não sabe. Olha o tanto que ele põe de manteiga, gente. Olha o tanto. Olha a manteiga. Olha só. Uma colher de sopa de requeijão, uma colher de sopa de manteiga cheia, né? Agora o café. Não, tá cedo. Tá cedo aí. Aqui eu vou pôr a torrada. Olha só. Ó, quem quiser saber o segredo da saúde, aí ó, esse aí é um, né? Vai leite também? Não vai nada? Leite não precisa, né? Não. Vai só o café. É, porque já tem o requeijão e manteiga. Você outro dia estava perguntando qual que era a minha profissão. Qual que é a sua profissão? O João deve ter te falado. Não? Ah, o senhor foi gerente de banco. Pois é, eu era gerente de banco. Mas agora já não é mais, né? Agora hoje eu sou fazedor de queijo. Fazedor de queijo. Fazedor de arte também, né? Opa! O senhor gosta de fazer uma arte. Então, Chico, tem aqui ditado. Quem come de tudo tá sempre mastigando. Agora aqui, ó. Agora eu vou pôr um cafezinho pro Lerdo aqui, ó. E aí é esse seu café? Aqui é meu cafezinho. Cafezinho? E depois que eu tomo café, eu como duas bananas. O senhor ainda come duas bananas? É. Isso porque o senhor é grandão, né? Mas olha só. Agora de comida é só isso. Só espera a hora do almoço. Aí vai até que hora? 11 ou meio-dia? Meio-dia. Até meio-dia só vai tranquilo. Mais nada. Nem uma bicadinha de café, nada. Só o chá. Ah, aquele chá. É, chá aí atrás do seu. Que eu tomei aquele dia, né? Olha as duas canecas cheias. As duas canecas cheias. Esse aqui é dele. É, esse aqui é o chá. É meu. Ah, um do outro. Aquele é lá seu. É o preventivo, é o preventivo da próstata. Preventivo da próstata. Eu gostei daquele chá, viu? Eita, muito bom. E o senhor não senta pra comer nada? Não. Não? Só na hora do almoço. Só na hora do almoço. Na hora do almoço eu senta. Ah, meu Deus do céu. É, porque você senta, né? Você começa a bater papo. Aí perde a hora. Ah, perde a hora. Aqui eu vou preparar esse outro café, ó. Então, a gente tava tomando esse aqui é o pó, ó. Que a senhora prepara aqui, né? É. Aqui, você viu? Ela que torra. Você viu que eu torro, né? Eu vi lá. Agora água quente. É, mas daqui a pouco eu vou pôr. Daqui a pouco não demora ainda. Mas a senhora já põe açúcar na água? Já tá o açúcar aqui e tudo. Já tá tudo. Aí a senhora joga aí dentro. É, aí eu já vou coando. Devagar, né? Porque é quantidade grande, né? É. Aí vou colocando aqui pra ele misturar o fraco com o forte pra fazer um café só, um café, sabor só. Um sabor só, é. Ô, dona Vicentina, me fala uma coisa. O café fica o dia inteiro aqui no fogão de lenha, não fica? Não, depois dele pronto eu coloco eles aqui, ó. Tá, mas ele não vai evaporando e não vai precisando colocar mais água nele, não? Não. Tirei aqui, coei, pronto. Põe dentro dos bules. Então, mas se for tomar mais tarde, ele vai estar frio. Vai ficar aqui, esse aqui, por exemplo, fica aqui o dia inteiro. Então, mas ele não evapora a água dele? Não. Não vai pra geladeira também, não. Ah, geladeira não, né? Não. Tá louco. Eu tudo aqui, ó. Fica feito aqui, ó. Aí qualquer um que chegar aqui, quem vier trazer boi, qualquer um que passar aí, chega aqui na boca do fogão e já toma um café. Já tem um cafezinho. Quentinho. Legal. Não precisa esquentar nem nada, já tá quentinho. Já tá morninho, né? É. E o leite tá mornando também. É, daqui é pra fazer, é o de ontem que eu esquentei, né? Vai misturar com o de hoje daí? Vai.
E quem carrega esse balde até lá? Não, aqui eu despejo na outra lata, eu despejo com a caneca. Ah, é muito pesado isso, né? E o senhor usa termômetro para saber a temperatura ou não? Não, é o dedo dela. É o dedo dela. É o dedo. Eu tenho o termômetro. Mas a senhora prefere seu dedo. Tá certo. Eu gostei desse termômetro, viu? O dedo dela que funciona. Funciona bem, né, pelo jeito. Ô, dona Vicentina, eu sou meio curioso aqui. Tem um prato aqui que tá aqui com... Isso aqui é um viradinho, é um angu? É. É, isso daí é angu doce. Angu doce. É. É feito com fubá. É. É gostoso. Depois, é o seu café da manhã, isso aí, não é? Você pode provar. Pode provar um desse pouquinho? Pode. Opa. Na provar. Colher mesmo? É, na colher mesmo. Tá bom. Você não vai tomar um café? Eu já tomei. A senhora me deu agora há pouco. Pois você... é, mas só aquilo? É, não, só aquilo. Não já... vai comer nada, nem pão, nem torrada, não. Nem nada? É que eu já tinha comido um pouquinho lá em casa antes de sair. Ah, torrada. Eu não sabia que eu ia tomar café aqui. Torrada com geleia de pimenta? Ah, é a geleia de pimenta. Nossa, tem que experimentar ela, né? Ela é gostosa. Põe na torrada pra você ver. Eu vou experimentar uma, então. Mas é só porque eu vou experimentar, porque... Na verdade, eu nem tô com fome mais, não. É geleia de abóbora? Nossa, mas o senhor põe mais café pra mim? Não, você que me cachorrada. O que, que é isso aqui? Abóbora com laranja? Isso aí é... Laranja. Maçã com pimenta. Ah, maçã. Eu tô sentindo a pimenta agora. Agora veio. Gostoso, viu? Uma delícia, né? Isso aí purifica o sangue. Agora vamos lá pra você ver as vacas. As vacas? Vamos lá, vamos lá. Pior que eu tô sem bota hoje, mas acho que eu... dá pra ir assim, não? É, pode. Não tá sujo de barro lá, não. Não? Mas de bota de vaca, né? Você vai tomar mais um café. Tá bom. Deixa eu perguntar um negócio pra dona Vicentina. E o seu café da manhã, como que é, dona Vicentina? Ah, o meu? Ah, eu como com banana. Banana? Café com leite. Café com leite? É. E pãozinho. Pãozinho. É. Ah, tá certo. O meu já tá aqui. Muito gostosa aquela geleia, viu? É gostosa. A senhora tem pra vender dela ou não tem? Não, quando eu faço bastante eu tenho. Tá, mas hoje não. Então tá bom, tá joia. Quando tiver coisa eu faço pra vender. Tá bom, tá joia. Eu vou ficar com o seu contato então, depois eu pergunto. Aham. Vamos lá nas vacas? Ô Chico, isso aqui? O que é isso? Nós temos um amigo lá em São José que é da Ruma Pão. Ô Chico! Oi, ela. Pera aí, Garcia, deixa ele ver onde que eu moo o café, vem cá. Aonde a senhora moe o café? É. Vamos lá. Aqui, ó. Ah, é nessa máquina moderna. Eu pensei que a senhora fazia no pilão. No pilão é pra limpar. Aqui, ó. Ah, já sai na gavetinha aí, tá certo. É porque eu tô com problema do braço, não tem jeito. Não dá mais, né? Mas alguém limpa pra senhora no pilão, não? Limpa. Limpa. Eu já comprei ele já limpo. Ah, a senhora já compra limpo. Compro da vizinha, eu dou pra ela o grão. O grão. E ela pila limpa. Pra senhora. Legal. Vamos lá. Ali na Avenida Fortaleza. Sei. Tem uma padaria lá que é a padaria do Pardal. Aham. Você não quer vender do Fortaleza, né? Eu sei onde que é, sim. Tem uma padaria do Pardal. Ela me arruma um pão que passa de hora. Aí eu trago. As vacas comem? Não, eu ponho pro soro, no soro do porco. Ah, no soro do porco. É, então agora eu já vou levar pra lá. Eu dava pras vacas pão assim. As minhas vacas... A vaca não come, não. Ah, as minhas vacas comiam. Deixa eu ornar o palhaço. O chapéu, né? Aqui eu já vou ornar o palhaço. Claro, claro. Agora sim. Agora eu acredito que o senhor tá na roça, né? Aí, ó. Tá vendo? Isso aqui é um pouco da quirela das galinhas que eu vou... Cuidado pra você não cair aí, ó. Não, não vou cair, não. O meu olho de trás funciona bem. Ah, é? Não tá furado, não? Todo dia ele funciona de manhã cedo. Ele tá furado, não? Tá furado, é. Se não tivesse furado, eu tava estourado. Agora aqui, ó. Eu vou naquela porteira ali, eu passo por lá de lá que eu vou lá no curral agora. Tá bom, vamos lá no porco? É, aquela porteira. Agora nós vamos lá no curral. Vamos lá no curral.
Eu não vim de bota porque aqui, eu jogo um pouquinho para as galinhas, para não perturbar lá o saco. Ah, tá. Entendeu? Aí o senhor já traz ela para cá, né? É. Aqui eu tenho uns canarinhos da terra que ele come farelo aqui, ó. Ah. Aqui é pro canarinho da terra. Tem muito canarinho da terra, muito, não tem? Muito, muito. Agora aqui fica me esperando aqui, ó. Agora nós vamos lá no curral. E o pão quem que dá depois? É o senhor que dá ou não? Depois eu vou te mostrar. Tá. Você tem TV de... Eu vou lá buscar então. É melhor? Não, porque senão perde a hora ali. Tá bom. Aqui é tudo cronometrado. Tem que ser certinho, né? Agora já estão soltando as vacas. Bom dia. Esse é um boi. Ele chama vovô. É o vovô? É. Aqui tem a vovó, tem o vovô. Mas esse boi tem cara boa, ele é manso, né? Ele é manso. É manso. Aqui é a vacaiada aí, ó. É, eu já filmei lá os ontem. Ah, você teve aqui? Eu tive, é. Geradir! A cevada saiu daqui, você viu, né? Eu vi, é. Ontem eu vi a cevada chegando lá pro Luiz Carlos, descarregando o caminhão. Viu? Já, entrevistei ele também. Você viu como é que é a diferença? É meio diferente, né? Só um pouquinho. É. Um tiquinho só. Agora aqui eu vou arrumando as coisas pro patrão ali. Ele é o patrão. É só capim ou tem cana também? É cana. É cana? Ah, tá. Tem cana também, é. Ela tá bem fina, mas... Mas vai assim mesmo. É. Mas só dá cana o ano inteiro ou não? O ano inteiro. O ano inteiro dá cana? Tem muita cana aqui, já teve. Quanto o senhor tem plantado de cana, mais ou menos? Um alqueire de cana, mais ou menos? É, mais ou menos um alqueire. É. Só de cana e capim eu devo ter uns dois alqueires. Dois alqueires. Aí dá trato o ano inteiro, né? O ano inteiro. Porque na hora, você vai cortando. Quando chega no final, a de cá já tá crescendo. Já tá, a outra já tá crescendo. Porque aqui, por exemplo, agora tá cortando aquela lá. É. Mas essa aqui já tá chegando. Essa aqui já tá chegando, é. Ó. É verdade, é. Aqui você tem que ter cuidado pra jogar esterco. Pra manter sempre crescendo, né? Manutenção, né? Tá certo. É. Você põe adubo, você joga adubo de cobertura, que a cana é muito frágil. A cana só dá dois, três cortes no ano. Não, só dá um corte no ano. Ah. Ela só dá um corte no ano e a durabilidade dela é dois, três anos só. Ah, depois você tem que replantar. Tem que replantar. Ah. De um modo geral, igual tá ali, por exemplo, aqui eu já fiz uma cova de cana. Uhum. Então ali já está replantado. Ah, já está replantado. É, na falha, eu e ele, nós já vamos. Vocês vão pegando as falhas. É. Tá. Você pega a falha e você já replanta. Uhum. Você coloca a orelha, né? Você replanta que depois ela nasce junto. Nasce junto, tá. Quando você vai cortar, já está tudo igual. Mas aí o senhor sabe qual que é a velha e qual que é a nova, né? Tá na cara, não, né? Ah, não, lógico. Tá na cara, né? É lógico. Tá. Aí, e de pasto? O senhor tem pasto aqui bastante? Tem bastante. Tem tudo aqui pra trás aqui. Mas que pasto que é? Que não é braquiária aí que eu tô vendo. É tudo braquiária. Braquiária e grama. Tem grama, né? Esse aqui é grama, né? Muita grama. Muita grama. Tá. É porque os animais, às vezes a gente coloca pra lá. Ah. Quando é à noite, traz pra cá. Uhum. Traz pra já ficar pertinho, né? Pra ficar mais perto. É, pra pegar, né? É, não, porque... O rapaz chega aqui 4 horas da manhã. Uhum. Então às 4 horas ele já tá mexendo aqui. Uhum. Então ele pra ele... É, facilita, né, se tiver facilita. Aqui. É. E quanto de pasto que o senhor tem? Quantos alqueires de pasto que dá? Ah, eu devo ter... Aqui eu devo ter uns 10 alqueires. 10.
Alqueire paulista, né? Paulista, é. Porque como o senhor é mineiro... O mineiro é o dobro. É o dobro, é por isso que eu tô perguntando, é. É. Eu arrendo muito pasto. A sua renda pasto dos outros? Muito. Ah. Quantas vacas o senhor tá? Aqui na cocheira tem 20. Tem 20. Mas por tudo tá, tem quanto? Ah, é difícil contar. Tem que, ó, ó. É bom quando a gente perde a conta, né? Não, a gente... Eu sei, né? E você sabe quais eu são, né? Tem, eu sei quanto tem no fulano, no beltrano, é. No ciclano. Tá. Eu sei tudo isso. Então, nos outros pastos, é as que tá mojando, as que tá falhada, é, né? É, as que estão falhadas. Falhada, né? Estão falhadas, fica pra lá. E as, quando ela começa a mojar, eu trago pra cá. Mojou, você traz pra cá? Trago pra cá. Pra ficar perto, né? Ficar pertinho, né? Pra ficar de olho, né? É. Pra saber. E gado de engorda, o senhor tem? Tem. Eu tenho outra propriedade. Daqui lá tem 4 quilômetros. Sim. Então lá eu tenho uns 20 alqueires. Ali é só corte? Lá é só corte. Uhum. Lá é só corte. Depois eu arrendo de um, arrendo do outro, arrendo do outro. Uhum. Então, aparece pra comprar, a gente vai comprando. Vai comprando. Então tem hora que a gente tem que sentar pra contar. Uhum. Ô, seu Garcês, tem um tempinho pra perguntar o seu nome, onde o senhor nasceu, essas coisas? Não, tem importância. Como que é o seu nome completo? Garcês Couto Alfenas. Ah, mas Garcês é o primeiro nome, então. Primeiro nome, não é sobrenome. É o pré-nome. É o pré-nome. É. É chique, né? É. Parece francês isso aí. O seu Garcês nasceu aonde? O nome é uma pequena cidade perto de Barbacena, chama-se Alto Rio Doce. Alto Rio Doce. A data que o senhor nasceu, quando que é? É 29 de dezembro do século passado. Do século passado. Mas eu também nasci no século passado, né? Eu ganhei uma vantagem. Mas eu nasci em 1938, eu sou muito mais velho que você. É muito não, eu nasci em 57, né? Ah, mas para 38... É... São 57, para 38 já são... 19 anos, não é isso? É. 19 anos, é. 19 anos. É uma juventude inteira. Juventude. Ô, seu Garcês, que seu pai, como que era o lugar que o senhor cresceu, assim, seu não, pai lá, fazia? Não, lá é, é... Meu pai toda a vida foi fazendeiro. Uhum. E ele, o sonho dele era estudar os filhos. Nós somos 6 irmãos. Uhum. Ele não era estudado? Não. Não. Não tinha estudo nenhum, mas dava nó e pingo d'água. Uhum. Pelo jeito, o senhor puxou ele, né? É, um pouquinho. Um pouquinho. Pois é, mas ele tinha muita experiência, né? É. E eu toda a vida gostei do campo. O senhor gostava sempre? Toda a vida. Aí eu fui, ele me colocou para me estudar na cidade de Carandaí. Uhum. Era internato. Internato. É, naquela época... Para garantir que os filhos não iam fugir, né, da escola. É. Então ele colocou, nós somos 3 mais velhos, 4 mais velhos. Ele nos colocou todo no internato. Todo internato. É. Era religioso o internato? É misto, né? Misto. Misto. Tá. É misto só de religião, mas de homem era só homem. Era só homem, só entendi. Homem. Tá. Internado só pra homem. Então lá eu fiquei lá uns 10 anos. Uhum. E ali eu terminei o curso ginasial, foi menos de 10 anos, né? Terminei o curso ginasial, aí depois eu fui com essa gente trabalhar. Uhum. Aí eu arrumei emprego na prefeitura de Barbacena. Uhum. E lá eu tinha um primo... Lá em Alto Rio Doce, que era muito rico. Então ele mandava no banco e mandava na cidade. E ele gostava muito de mim. Uhum. Ele pegou e falou comigo, Garcês, você não quer entrar no banco, não? Eu falei, entra. Você arruma pra mim? Arruma. Aí, não demorou 15 dias, o gerente do banco telefonou pra mim. Não, telefonou não, mandou recado. Porque não tinha telefone, né? Não tinha telefone? Não. Não. Não tinha, só tinha aquele telefone. Da paratelefônica e a telefônica transmitiu o recado. O recado. É. Então eu recebi o recado dele, eu vim. Fui para Alto Rio Doce e fiz a prova, passei. É, aprendi datilografia com um tablado feito à mão. Ah. Um primo meu era mais escolado que eu. Aí ele fez o tablado da máquina, pra Sim. gente bater máquina, uhum. e fez a mão. A, S, D, F, G, Sim. C, cedilha, K, L, H, C, cedilha, uhum. pá, né?
HM. Então você não aprendeu na máquina, você aprendeu no tablado. Não, na máquina não. No tablado. No papel. No papel. Ali eu aprendi a bater máquina. Aham. Uhum. Aprendi a bater máquina. Pá, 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 pá. Aí fui fazer a prova. Passei da tirografia. Sem nunca ter botado a mão na máquina. Nunca tinha posto a mão na máquina. Sim, legal. Aí passei, fui aprovado. Aí, tá, você pode vir trabalhar. Aí eu fui. Modéstia à parte, eu era tão dedicado que com 6 meses ele me designou para o caixa. Uhum. Com 6 meses de profissão, me designou para o caixa. Aí e nunca tive horário, nunca tive dia santo, nunca tive feriado. E só sentava no banco na hora de eu fazer meu serviço. Tá. O resto... Batia cartão lá, não? Não, batia, não, tinha o ponto. Tinha o ponto, assinava o ponto. É, assinava o ponto. É. Aí, com 6 meses, eu fui designado para o caixa. Com 1 ano, eu fui nomeado contador, procurador, chamava-se procurador. Mas sem ter feito curso, nada, né? Tinha nada. Só tinha o 3º ano de ginásio. Não, eu tinha formado, eu tinha feito contabilidade. Ah, tá. Mas então era no nível colegial já, né? É. Então aí eu fui indicado procurador do banco. Então já assinava pelo banco. Você assinava pelo banco? Já. Nossa, que responsabilidade, hein? Um ano. 1 ano de profissão. Uhum. Então era agência pequena, né? E na cidade pequena, eu andava muito, fazia uma coisa, fazia outra. E o pessoal lá gostava muito de mim. Porque a família lá é família nobre. Hoje acabou tudo, né? É. Era família nobre e tal, pá. Aí depois o banco começou a me transferir. De lá eles me mandaram para Ipatinga. Ipatinga? Ah, não, nesse inteirinho eu casei. Ah, tá. Conheceu Dona Vicentina? É, o pai dela era o culpado do meu pai. Aham. Uhum. E eu tinha, não posso contar muito não, porque senão faz muita propaganda. eu tinha na minha cidade, eu tinha 6 namoradas. Oh. E eu não sabia com qual que eu ia casar. Foi difícil, hein? Aí eu cheguei, eu falei com o papai, eu tô gostando, agora eu tô com a ideia de casar. Aí comecei a contar as namoradas. Ele falou assim, ó, se eu fosse você, eu casava com a filha do pai jarceneiro, que é ela. Que é a Vicentina. Então foi conselho do seu pai. É, aí eu peguei na mão dele e falei, papai, então o senhor vai ser o padrinho dela. Olha só. O senhor vai ser o padrinho dela. É. Aí casamos, graças a Deus. Vamos fazer agora 54 anos casados. Ô, seu Garcês, como que era namorar naquela época? Não era igual hoje, né? Namorar? É. Nossa senhora, você não via nem o joelho da moça. É, e pegava na mão? Que mal, nada. Nada de pegar na mão. Nossa senhora. Quando nós estávamos descendo da reza, né, vindo da igreja à noite, aí passamos em frente um ônibus e eu fui dar uma agarrada nela. Garrada? É, dar uma agarrada nela. Aí me deu um tapa no rosto. Você não pensou, perdi a noiva agora? Falei, não, mas eu tinha 6 de reserva. Você tava garantido, né? Dava pra arriscar, né? Aí, ela pegou e foi embora com a irmã dela que tá na frente. Aí a irmã dela mais velha, né? Uhum. Ô, Titina. É até apelido de Titina. Titina, eu vi ali na plaquinha, né? É. Ô, Titina, esse é boba, menina. Não tem importância nada, deixa eu te beijar, não sei o que. Deixa pra ver como que é, né? É, aí eu cheguei lá na frente, perto da casa dela, tava lá me esperando. Aí ela pegou e falou assim, você vai querer me beijar? Aí ela já tava querendo, né? É. Já chamou, né? Porque você agora não quer mais, não. Oh. Ai, e assim foi. E assim foi. Graças a Deus, casamos. Estamos aqui hoje, graças a Deus. Agora, quando que foi que o senhor resolveu vir para a roça aqui, morar aqui? Ah, não, depois eu fui ser gerente do banco. Depois que esse negócio de incorporações do banco, passa para um, passa para outro, e eu trabalhei 30 anos praticamente só num banco, porque um foi comprando o outro, fazendo as fusões, incorporações. Incorporação. É, foi fazer as incorporações e eu fui sempre igual torci no saco. Ah. Como é que é isso? Toicinho no saco. Usava, naquela época, você chegava na venda e comprava um pedaço de toicinho e você põe no embornar. Aham. Uhum. Você lembra do embornar? Sei que é embornar. Eu era igual toicinho no saco.
vão ligar para mim, Garcês, você vai para tal lugar. Aí eu fui para Ipatinga, eu fui para... Torci no saco, entendi agora. É, fui para Muriaé, aí eu vim aqui para Itatiba, São Paulo. Uhum. Itatiba, um foi engolindo o outro, né? E eu sempre no meio. Aí eu fui para Caxias do Sul. Nossa, andou bastante, hein? Andei, mais que notícia ruim. Aí eu fui para Caxias do Sul. De Caxias do Sul, o banco me transferiu para Cuiabá. Nessa época eu já tinha minha filha, já tinha meus dois filhos. Então já estavam os três, né? Aí ele me transferiu para Cuiabá. Eu peguei e falei que lá, não, Cuiabá, não vou não. Lá é muito quente, a minha menina sofre do coração é e tal. É quente mesmo, né? Aí eu peguei e não fui. Aí falaram, então vou arrumar para você São José dos Campos. Eu nem conhecia São José. Nem sabia o que era. Nem conhecia. Naquela época São José não tinha nada. Era pequenininho, né? Pequenininho. 1900 e quanto que o senhor foi lá? 60 e pouco? 1973. 73. Eu queria saber só quando que o senhor veio para cá. Por que que o senhor resolveu vir para a roça? Ah, não. Eu comprei um sítio lá em cima e fui comprando. Foi comprando. Mas aí aposentou e veio? Aposentei e vim para cá. Tá certo, né? Isso aí é a cara do secretário. Olha lá. Ó, seu Nadir. É o senhor que tira o leite, né? Foi. Quer dizer, o senhor que liga as máquinas, né? Onde deu o resto, não? Oi? Onde deu o resto? Tá faltando vaca. Tá faltando qual? O Cristo. É só o dali? Ah, não tá ali, não. E quando a vaca falta assim, quer dizer que tá para um canto do pasto? É, para algum lugar ela saiu e... Ou saiu, né? É. Eu acho que ela saiu mesmo. Como tá faltando uma vaca? É. Agora apareceu lá, ó. Ah, apareceu? Ah, tá lá em cima, lá. Já tá ali, já tô vendo. Tá ali do lado da árvore, né? Ô, Nadir. Bom, vou deixar o coador aqui, que é mais que tirar, você já... Não, vou tirar dela. Vai. Então deixa que eu levo. O senhor quer que eu levo? Eu levo. O senhor leva? Leva. Por favor. Isso aqui é para nós que estamos jovens. Muito bem, parabéns. Faz quantos anos o senhor está aqui, senhor Garcês? Aqui já deve ter uns 18 anos, mais ou menos. Agora vai ser eu e ela que vão tirar a lata. Tá certo. Vai pôr o coalho, né? É. Aqui, Chico, eu com 79 anos e ela com 74. Parabéns, viu? Aí, ó. Exemplo. Antigamente usava outra coisa de coalho? Ou era sempre esse? Coalho agora. Tá, mas não usava assim, estômago de bezerro? Não tinha essa coisa? Não. Não, era sempre esse aí? Sempre o coalho. Para cada lata eu ponho duas tampinhas de coalho. E pode ser qualquer marca ou a senhora prefere uma marca certa? Eu preferi uma estrela. A estrela, eu usava isso aí também. Então, pode mexer aqui. Aqui, Chico, tá benzendo. Vem, gente. Tá benzendo, né? Tá completa essa aí com o leite ali. Completa. Pronto, dá licença. Aí fica quanto tempo agora? Fica uma meia hora. Daqui uma meia hora eu posto. Corta a massa? É, depois daí uma meia hora ele tira o soro e leva para queijeiro. Aí mistura isso. É. E é bom que fica perto do fogão aí, já fica quentinho, pra né? Ficar, esfria, ficar né? Aquecido. Ficar aquecido, porque né? Porque se ele ficar frio, fica ruim para fazer, né? Demora mais, né? E aqui eu vou virando assim, ó. Ah, vai virando. Legal. Agora, enquanto ela vai olhando aí, agora eu tenho que lavar as vasilhas. As vasilhas. É. Vamos lá então? Não, vou nem mais para tratar de galinha, que depois eu lavo. Tá bom. A hora que eu for passar o café, eu vou te chamar. Tá bom. Eu quero ver cortar a massa também. Tá, eu te chamo. E formar.
Mas eu vou com o senhor lá, não? Pode. Pode ir? Pode ir ver, tratar das galinhas, que aqui demora. Né? Demora, né? Tá bom. É mais ou menos o tempo de eu tratar das galinhas. Tá certo. Porque eu quero conversar com a dona Vicentina também, eu quero perguntar da vida dela, as coisas dela. Não, pois é, pois é. Como é que é? Hoje em dia, ninguém quer saber de nada. Ah, talvez seja por causa do homem, né? O homem não tem pulso na mulher hoje. O homem perdeu a hombridade, né? Então, eu e ela, graças a Deus, toda a vida ela foi muito compreensiva. E às vezes eu brinco com ela. Mulher é igual relógio, tem que ser no pulso. Eita! Ela fica brava, viu? Nossa, mas as mulheres vão ficar bravas com escutar isso aí, viu? Agora é galinhada. Mas hoje vai fazer calor, então. Tô sentindo já. Tá quente hoje já. Hoje não tá frio, não. Aqui já vai o saco. E... Então vamos tratar das galinhas. Vamos lá. Aquilo lá é o galinheiro? Ah, é tudo solto. É tudo solto. É. Mas o bicho não pega aqui? Ah, quando eu quero pegar pra matar, que a gente vende muito, né? Uh-huh. Então eu tenho que pegar à noite e colocar ali no galinheirozinho, cercadinho ali. Ah, tá. Aqui tem muita pomba, Chico, daquela pomba que chama-se legítima. Legítima, é. A árvore ali fica cheia. A hora que eu jogo coisa, sabe? Elas baixam aqui. Abaixa, mas sabe que eu solto bombinha, eu vou te mostrar. Você vai soltar bombinha? Vou. Porque senão elas pomba... comem tudo, né? É. Esse aqui já tem encomendado pra matar, pra botar na gordura. Na gordura. Já vai pra gordura, esse grande aí. Você só vai matar aqui mesmo? Matar aqui. É? É. Legal. Olha o tamanho dele. Nossa, quantos quilos tem isso aí? Uns 150 quilos, mais ou menos? É, daí pra mais, né? Daí pra mais, né? Aí. Quilo limpo. Agora aqui, ó. Aqui é o soro. Aí é o soro. Você vai ver uma coisa aqui, ó. Eu deixo destampado, uhum. Porque o rato vem aqui, ó. O que acontece com ele aqui? Caiu o rato aí dentro? E aí, o que o senhor faz com isso? Aqui? É. Eu jogo ele fora, quer ver? Aqui, ó. Eu faço com ele assim. Eu jogo em cima do telhado, que agora mesmo o urubu vem e pega. O urubu vem e pega. Aqui, ó, faz cheiro assim. Vai lá, vai lá. Fica quieto aí. O urubu já vem e pega. É. Esse aí é o Lula. É o rato. É o ratão. Ratão. Ai, meu Deus do céu. Agora aqui, ó. Agora eu jogo o pão aí dentro. Eu misturo o pão. Aqui tem mais porco, ó. Uhum. Ô, seu Garcês, o porco, a raça dele, voga o sabor da carne, a carne melhor. Ah, sem dúvida. É. Aquele ali é o carunchinho. Carunchinho. É. Aquele e pintado. Esse aqui já é o porco branco. Porco branco, é. O porco branco tem a carne mais fraca. Mais fraca, é. O carunchinho tem a carne mais forte. Uh-huh. Aquele pintado lá, chama-se piau. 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 Uh-huh. A carne é mais saborosa. Mais saborosa. Se fica muito mole, igual a mesma mulher da Ugrita. Aqui pode ser mole não, Chico. É. Não dá pra ser mole, né? É. Ô, seu Garcês, falar em ser mole, o caboclo da cidade que quer morar na roça, qual o conselho que o senhor dá pra ele que nunca conheceu roça? Que nunca... Não aguenta. Então o conselho é não vir, né? Ah, não vem, não. Não vem. Ah, porque muita gente tem esse sonho, né, de vir morar na roça. É porque é muita coisinha, né, que a gente... Aqui eu já tô uma misturada nele aqui, ó. Caldeirão da bruxa. Porcada deve gostar muito disso aí, hein. Ô. Aqui, ó. Agora é o balde. Mas por que o senhor não deu todo o pão? O senhor vai dar mais amanhã? É pra amanhã?
Por que você não colocou todo o pão? Não, é porque... Vai dar pra tratar duas, três vezes. Ah, tá bom. Aqui é o teu lugar. Uhum. Eu ponho aqui, ela cai lá dentro do coxo. Ah, já cai aí o pão. Ah, oh. Já cai lá. Então deixa eu... Pode colocar... Você vai colocar mais? Vou. Ah, tá. Já cai no coxo mesmo. E que mais que o senhor dá pro porco comer além disso aí? Aí eu dou fubá, milho e farinha de trigo. O fubá o senhor faz ali no seu moinho? Meu moinho, é. Tá. Às vezes eu compro também da Covevap, né? Tá. Agora eu vou... Aqui lá vai morrer agora. Tá vendo como é que é? Já vi, gostei. Lá dentro. É, não tem que fazer força, é. Até que eu faço tudo. Tá certo. Isso aqui, eu tinha uma criação muito grande de porco. Uhum. Então aqui eu punha as porcas criadeiras, olha aqui pra você ver. Ah, ali ficava os leitãozinhos, ali né? Ali é separado pros leitões. É, tá certo. A porca criadeira. Mas depois tava muito ruim pra vender, eu peguei e acabei com ele. Aqui tinha mais, ó. Tinha mais. Vai separar a porca criadeira pra eles não ficar brigando. Ah, tá certo. Aqui, ó. Quando os leitões eram pra desmamar, eu colocava aqui, ó. Tá certo. Separada, tudo. E aqueles araminhos ali, era pra eles não ficarem se mordendo? Aquilo ali é pro porco não entrar dentro do coxo. Ah, porque senão ele pisa dentro do coxo. É. Tá. Tudo isso foi criação minha. Só foi observando e fazendo? É, eu... Não, quando eu já fiz tudo de uma vez. Eu já tinha tudo esquematizado na cabeça. Mas isso porque o senhor tinha visto na fazenda do seu pai, né? Não. Não? Lá do papai era tudo solto. Era solto? Tinha pasto de porco lá? É, pasto de porco. É. Então era tudo solto. Tá certo. Mas eu fui vendo a necessidade, uh-huh. Porque o porco gritava lá, eles vinham sujos de barro e pisava tudo ali dentro. Aí ficava uma porcaria. É, então ficava uma porcaria, realmente. Então aqui, eu já coloquei os arames pra ele não entrar dentro pra do porco. Pra evitar, né? Tá aqui, certo. Aqui, ó. Aqui quando tinha muita porca criadeira, deixa eu limpar a teia de aranha. Faz tempo que o senhor não usa aqui, ó, né? Aqui é a teia de aranha. A aranha é muito boa porque ela protege, ela come o mosquito. Come o mosquito, aqui, é. E eu não gosto nem de cortar assim. Mas então não corta não, então deixa aí, deixa ela, eu desvio dela. Não, mas quando for de tarde tá tudo... Já faz de novo, é. Eu só não atrapalho a casa delas, ó. Ah, é? Isso aqui é a casa delas. O ninhozinho dela, então, né? E a telha, ela espalha rapidamente. É verdade, ela faz rápido mesmo. De lá ela joga. Uhum. Aí eu botava aqui, por exemplo, duas porcas que estavam com leitão. Uhum. E fiz aqui o coxo para os leitões entrar. Aqui não tinha importância o leitão porque é tudo cimentado. Então aqui ele não suja aqui. Sei. O coxo, é o coxo. Uhum. Só leitão. Só leitão aqui e dentro. E aqui, ó. Aqui as porcas ficavam amamentando. O leitão acabava de mamar e tá aqui, ó. Já ia comer ali no coxinho. Aqui, ó. Cadê o buraco? Aqui o buraco aqui. Aqui, Chico? Tô vendo, é. O buraco aqui, ó, ele vai crescendo. O buraco vai crescendo. Vai crescendo. Ah, porque é. À medida que o porco vai crescendo, ele não entra. Tá certo. Ou vai diminuindo, né? Aham. Uhum. Ó, esse aqui é o buraco grande. Esse aqui, aí é grande, aí eu vi, esse é maior, então, o buraco. Todos os leitões entravam aqui. Uhum. Então, à medida que o leitão fosse crescendo, ele não passava aqui mais. Aí aqui ele não entrava. Aí era hora de tirar ele daqui. Aqui só entrava os pequenininhos. Sim. É. Então, automaticamente, eles faziam a separação. Tá. Automaticamente. Uhum. Quer dizer, então tudo isso é invenção sua. É organização minha. É. Por causa da prática, né? Então, mas onde o senhor viu isso aqui antes? Não, não vi lugar nenhum, vi na minha cabeça. O senhor viu na sua cabeça? Na minha cabeça. Olha que beleza, hein? Essa cabeça é boa, hein? Cabeça, graças a Deus. É boa, hein? Graças a Deus. Mas também nunca fumei, só bebi uma pinga danada. Uma pinga? Bebia demais. Mas parou agora, né? Parei. Não, eu parei já tem uns 20 anos. Mas o senhor bebia qualquer pinga ou era pinga boa? Não, não, só cachaça boa. Eu só tenho pinga boa aqui em casa, até hoje eu bebo. Uhum. Bebo assim, não, quando os meninos chegam, ô pai, vamos tomar uma cachaça, vamos. Toma um golinho. Toma uhum. Uma lavradinha assim, olha o tamanho dela aí. Olha o tamanhozinho dela. Isso aqui é uma lavrada, dá uma lavrada aí.
Ô, seu Garcês, esse porco que vai morrer, vai passar na faca, o senhor vai fazer carne com ele? Só carne? Vai carnear, a piscina frita toda o tocinho. Guarda na lata? Faz a gordura, não, a panela de pedra. Ah, guarda na panela de pedra. Tem a panela de pedra só pra guardar. Só pra guardar. É. Mas faz linguiça, faz chouriço também, não faz? Faz linguiça, faz chouriço. Mas faz tudo na mesma hora, assim, já? Não, não. A linguiça, depois ela vai pro fumeiro, né? Ah, tá. Defumador. Uhum. Defumador é automaticamente naquele forno, naquele fogão. Naquele fogão ali, né? É. Então ali ela fica ali mais ou menos uns 15 dias, 20 dias. Uhum. Depois ela é tirada e sacada e quando ela vai pro freezer. Você sempre tá comendo a linguiçinha fresca. Tá. Não, mas eu falo assim, a linguiça, né, no dia que mata o porco, já tem que fazer não, ou no não. mesmo dia ou no dia seguinte, não, não. né? Pode ser no dia dois dias depois. Dois dias depois, né? Ela já deixa na água pra sair o sangue. Uhum. Porque fica na água, ela sai o sangue. Eu queria ver esse processo fazer. Será que eu podia ficar em contato com vocês? Não, pode ficar. Quando vocês for matar o porco? Quando for matar, eu ligo pra você. Tá. O senhor liga mesmo? Hein? O senhor liga mesmo? Vou deixar meu telefone. Não, ligo. Tá, eu quero vir. Aquele ali tem um amigo lá de São José, uhum. que pediu quando eu fosse matar, uhum. ele quer me comprar metade. Metade já? É. Metade ele quer comprar. Aí outra metade vocês usam pro gasto não, seu? Não, outra metade é pro lerdo aqui comer. Pro lerdo, né? É o lerdo. Aqui, ó. Quando eu tenho porco pra engordar, eu coloco aqui, ó. Nossa, mas não é muito escuro aí? Hein? Não é muito escuro esse lugar? Às vezes não reclama. Ah, mas o bicho não precisa de... Olha que lugar escuro. Não, mas eles ficam quietos, aí não reclama, né? É, eu sei que ele não reclama, mas assim, a luz do sol não é bom pra saúde? Não, é bom. É. Mas de vez em quando eu solto. Ah, tem que dar uma soltada, né? É. Então quando ele tá... Até a separação dele, né? É, só pra separar, porque né? Porque senão tá. ele fica valente, ele morde muito dos outros. Você vê aqui, é tudo travado. É mesmo, olha só. Porque senão ele se eu acho que ele pode arrebentar isso aí? Tudo travado. Eu te garanto que esse porco soltou ontem, porque esse arame aqui não foi eu que amarrei, deve ser o... O Nadir. Nadir. É. Te garanto que soltou ontem. Mas quando eu saio, eu já deixo isso aqui preso. Tá, é duas seguranças então. Se soltar, ele não vai pra fora. Se o porco desse soltar, ele foge? É, não, não foge. Não, não mas ele não fica fazendo estrago aí, né? Ele não foge porque ele é bem tratado, né? Uhum. Então ele vem procurar comida. Agora vem aqui, agora vamos tratar das galinhas. Vamos lá. Agora vou jogar o milho. Vamos lá. O milho eu pego aqui, ó. Ah, você pega o paiolzinho aqui. Mas esse milho aqui o senhor compra, né? É, aqui eu compro. É milho, fubá, uhum. farinha de trigo. Aqui, Chico, eu separo o saco e vou sacando, porque tem muita gente aí que compra. Ó. É bom esse saco mesmo, né? Então, eu vou separando. À medida que eu esvazio ali o saco, eu já coloco tudo. Você pode ver tudo pé com pé aqui, ó. É verdade, tá tudo aqui, certinho, ó. É. Ó, não tem aquele negócio ponta pra lá, pé pra cá? Aham. Uhum. É tudo organizado. O senhor é muito organizado, hein? Não, modéstia à parte. É mesmo. Aqui é o sal pra misturar pro gado. Aqui é outra raça de saco. De saco. Ah. Aqui é outra qualidade. Uhum. Você pode ver, ó, esse aqui é o saquinho fino. Sim. Tá vendo? É mais fininho, é. É. Mas esse sal aí é sal comum, né? Não é o sal mineral, né? Não, sal comum. Sal comum. E esse aqui, ó, eu faço a separação. Uhum. Esse aqui é um saco grosso. Tá certo. Então, se você já separa na hora, e fica pronto. Fica facinho, né? Mas então, o sal mineral só dá pro gado seu também? Dou. Dá. Aqui, ó, o saco de sal, depois eu lavo e coloco aqui, ó. Ele é separado também? Separado, tudo separado. Porque é tamanho diferente. É. Né? Então, depois eu vou lavar, porque senão vira aqui a meleca. Vira a meleca, é. O que é trevo? Aqui, ó. Aqui é pra mim misturar o sal mineral. Ah, isso aí é o coxinho de misturar o sal. Ó. Só que o meu mineral, eu compro de fora, sabe? Aqui, ó. Uhum. Pra cada saco de sal. Se eu coloco, ó. Eu coloco uma medida dessa aqui.
É uma tanto desse aí. É uma medida dessa aqui. Já vem aí dentro a medida. Tá. Uhum. Aí eu coloco aqui, ó. Depois eu misturo. Uhum. Eu mesmo faço, tudo eu faço. Depois eu misturo, Chico. Depois você mistura? Mistura. Você mistura com a mão ou não? Não, eu tenho a pazinha. Tem a pazinha, né? Aqui, ó. Tá, ah, é uma colher de pau. É, é uma colher de pau. Uhum. É uma colher que parece que o senhor que fez aqui, não foi? Foi eu que fiz. É, tá com cara mesmo. Feito em casa. Aqui na roça, o matuto tem que suviar e chupar cana. Ao mesmo tempo, né? Ao mesmo tempo, é. Aqui, ó. É tudo tapado assim por causa do rato. É rato, né? É. Esse aqui é o fubá. E às vezes eu compro. Esse aqui é o farinha de trigo. Uhum. E aqui é o milho. E é o milho grão. O milho, como que o rato persegue mais, ele fica mais bem tampado. É o milho que o rato persegue mais, é? É esse aí que as galinhas vão comer? É, agora eu vou tratar da galinhada. São duas medidas dessa aqui, ó. Aqui eu já separo. Uhum. O porco que tá engordando. Ah, esse é pro porco que vai matar, que tá engordando. Ah, que tá engordando. Separo o fubá, o milho e o trigo. Aqui você tem que tampar na hora, Chico, senão depois você esquece. Aí já era, né? Já era. Aí o rato, você já viu, né? É, o rato é rato. Aí, agora aqui, ó, cuidado você cair aí. Não, eu tô vendo. Ó, vai cair aí. Não, não vou não. Aqui tem umas galinhas que são tão mansas que elas vêm aqui. Olha o galão lá, ó. Bonitão. Agora aqui eu vou botar pro porco que tá engordando. Tá bom. Já tá na hora de a gente voltar pro queijo lá, viu? Já deu quase meia hora. A galinha, automaticamente, ela regionaliza. Essa turma aqui não mistura com essa. Por isso que você tava jogando milho pra lá, é. Então. Mas daí tem um galo naquele pedaço e tem outro nesse. É, cada um é separado. Separado a turma. Um respeita o outro. Mas quer dizer que um galo de um bando, ele não vai cobrir as galinhas do outro não, bando? Não, respeita. Respeita. Não é igual nós, né? Não. O homem é sem vergonha. Homem sem vergonha. Essas aí tá presa porque vai pra faca? Não? O que que é? Não, é... Aquele frangão ali, ó. É. Já tem encomenda dela em São José. Então, vai ficar bem. Esse aqui, ó. Ele entortou o bico. Vai você ver. Ele tem o bico torto. Tô vai, vendo, gente, tá. Mas desde criança é assim? Olha lá, o bico dele é assim, cara. Tô vendo, é. Uma vaca deu coice nele e entortou o bico. Aham. Uhum. Então eu coloco aqui pra ele não passar fome, senão a gente tinha morrido. Vou lá que agora mesmo a mulher grita. É, já tá na hora já. Vê essas pombas vieram. Ah, soltar a bomba. Não, acho que elas não tá aí. Aqui, eu solto a bomba pra mulher cortar o queijo. Ah, porque aí já é a hora dela cortar. Que ela sabe que agora eu já vou subir. Já terminou aqui, né? É, eu já terminei aqui, agora eu vou pra lá. Aqui é tudo mecanizado. Aqui, ó. A bomba, meu Deus do céu. O senhor é uma figura, seu Garcês. Vai cortar o queijo. Pode subir que ela já tá com ela. Já tá? A luz lá, vou lá subir então. Tomou café já, Nadir? Já. Opa. Já escutou a bomba, dona Vicentina? Sim. Escutou. Ele falou que é a hora de cortar o queijo. É.
É isso mesmo, né? Legal. O seu Garcês é uma figura, dona Cetina. Mas ele parece um moleque. O que cortou, eu... Que ele estourou a bomba. Eu cortei, né? Mas eu pus pra você ver, ó. Depois eu vou te mostrar ali. A senhora corta com essa colher mesmo? É. É só fazer uns riscos assim, né? É, aí você tem que bater até desmanchar, ó. Até desmanchar. Ó. Tá. Legal. Aí depois você vai ver, vai assentar o queijo e o soro sobe. O soro sobe e a massa gente, fica lá embaixo. É, a gente escorre o soro, né? Que vai dar pro porco. É, vai dar pro porco. Antes de ir pro porco, eu ponho na panela e faço o... Ah, faz a ricota. A ricota. Aí, ó, esse daqui, ó, ainda não cortei, ó. Esse aí vai cortar. Ó, tá vendo como é que tá firminho? É bonito, né? Ó. Parece um iogurte, né? É. Uma paiada. Ó. Aqui eu gosto de cortar um pouco depois pra não assentar tudo de uma vez. Ah, porque... Entendi. Entendeu? Porque vai... senão ele fica muito duro. É, ele vai... É, eu sei como é. Ele vai concentrando muito e fica ruim. Fica queijo diferente, né? É, e a hora dele pôr lá na forma fica ruim. Tá certo, eu sei como é. Fica muito ressecado. É. Aí eu corto um, depois eu corto o outro. Vai cortando aos poucos. É. Vocês são tudo cronometrado aqui, né? É porque é umas coisas que você tem que... Aí meu café já vai... Vai passar. Aqui também tem uma coisa que eu vou te mostrar que eu faço. Seu fogo aqui tá muito... Ah, a senhora protege, é. É. Pra não ficar muito pra quente. Pra não ficar muito quente. Tá certo. Aí eu ponho pra não ficar muito quente. Porque senão fica ruim. Lógico. Depois na hora tem que ter a temperatura, né? Tá certo. É uma coisa que você faz assim sem... E eu preciso de pôr fogo pro café, ó. É. Aí, ó. Ah, agora tá fervendo aí, água. Agora você quer ver ele ferver de uma vez? Ah, é só fechar ali, né? Ah, só pra botar a galha do pinheiro. É. Aí sobe rápido. Ô, dona Vicentina, como que é o seu nome completo? Maria Vicentina de Paula Alfenas. E a senhora nasceu onde, dona Maria Vicentina? Em Alto Rio Doce, Minas Gerais. Ah, tá. E a data que a senhora nasceu? 26/9/44. E a família da senhora também era da roça? Tinha fazenda também, não? Não, era cidade interior. A família dele que tinha fazenda. A sua não tinha? Não. O que que seu pai e sua mãe faziam? Meu pai era celeiro. Fazia, ah, fazia arreio, sela. Cabeçada, sela. Ah, tá, legal. Papai fazia isso, o pai dele era fazendeiro. Uhum. A família dos potros. Ele falou. Agora eu vou fazer a limpeza da queijeira. Ah, vamos lá ver então. Aí você já viu. Ela vai passar o café. Não, deixa eu passar o café. Ela vai lá arrumar lá que eu vou adiantando. Então, tá bom. A limpeza não precisa ver. Ô, dona Vicentina, como que foi que a senhora interessou pra casar com o seu Garcês? Como que foi? Eu tava num colégio pra ser freira. A senhora ia ser freira? Eu ia, lá em Barbacena. Uhum. Aí eu dei problema de coração, aí as freiras mandou o papai me buscar. Aí o papai me buscou, quando foi daí uns 6 meses eu fiquei conhecendo ele. Uhum. Ele tava vindo da roça a cavalo. Aí ele olhou pra mim, aí eu falei com o papai, papai, quem que é aquele rapaz? É filho do compadre Antônio. O papai era compadre do pai dele. Sim. Aí começamos a namorar. E namorar como que era? Não é? Nossa. Aí eu fui... A hora que eu tava vindo da igreja, que eu tinha ido na adoração, uhum. Passou, a gente tava passando entre o ônibus e a casa do motorista. Uhum. Ali ele me deu um beijo no rosto. Ele deu um beijo no rosto? É, aí eu dei nele um tapa na cara, que você tá achando que eu sou mulher puta? Ele contou isso aí. É, aí eu falei, não, eu não tenho nada disso não. Uhum. E depois a gente não podia nem pegar na mão. Não, né? Não. Imagina, ele deu um beijo? Nossa, aí um dia nós, que a gente só namorava dentro de casa. Uhum. É porque eu tava vindo da igreja. Aí minha irmã passou e viu ele me beijando no rosto. Eu não sei beijar de boca até hoje. Sei. Eu não beijo. Uhum. Aí a minha irmã gritou, mamãe, o Garcês está beijando a madrinha.
Mamãe foi lá, puxou a cadeira, sentou na mesa, até na hora dele ir embora. Pra vigiar ele? É. Porque não podia beijar. Beijar é depois de casado. Uhum. Uma vez também eu lá ia na igreja, o católica, né? Apostólica romana. É, tava chovendo, aí eu fui debaixo do guarda-chuva dele, o papai me voltou pra me pegar sombrinha. Eu não casei com ele, porque que eu tô debaixo do mesmo guarda-chuva? Olha. Eu tive que voltar, pegar sombrinha. Pegar outro guarda-chuva. É. Mas era tudo assim antigamente. Mas era bom assim mesmo. Sim. Aqui, ó. Aí o pó tá aí dentro do coador, né? O pó tá aqui dentro. A senhora faz isso todo dia, dona Vicentina? Não, um dia sim, um dia não. Ah, porque ele dura 2 dias, né? É. Porque eu ponho no bulho ali em cima, uhum. E a hora que eu vou... Vai ficar um cheio aqui pra tomar direto. Porque aqui toda hora tem vez que o rapaz que traz a cevada, outro que traz o boi. Hoje, por exemplo, vem um caminhão pra trazer boi. Aí já toma um cafezinho. Já toma aqui o cafezinho. Porque uhum. É uma coisa, se você for fazer toda hora, não dá. Não dá, é. É uma coisa que não tem jeito de você fazer toda hora. Então já deixa feito pra 2 dias. Já fica feito pra 2 dias. Gostei, viu? Muito bom. Porque se ele não tá na garrafa, ele não dá gosto de nada. Esse daí tá com gosto de alguma coisa? Não, tava ótimo. E era de ontem, né? De anteontem. Ah, de anteontem ainda. Ontem eu não tava aqui. Tava gostoso. Entendeu? É. Quem bebe, eu acho que é a mesma coisa. É verdade. Porque a garrafa tira o sabor do café. É. Fica aquele gosto esquisito mesmo, é. Muito legal. E assim não. Aí a hora que enche aqui, ó, eu despejo aqui, ó. Porque aqui vai o fraco e vai o forte. Aí vai juntando todos os tipos pra ficar um tipo só, né? Pra ficar uma coisa só. É. Né? Tirar esse grossão, depois tirar o ralo. Uhum. E eu despejo depois que sai tudo, porque cabe tudo ali. Tá certo. Aí que eu vou pôr nos bulhos. Mas cabe tudo desse caldeirão, vai caber ali? Aqui cabe. Nossa, mas não parece? Parece que o caldeirão é maior, né? É, parece. Parece. Ah, deixa eu mostrar pra você uma coisa bonita. Essa aí é a carne de porco que tá aí, não? Não, isso aqui... Não, deixa eu pôr aqui em cima do fogão de lenha. Isso aqui é panela de pedra. Panela de pedra. Mas é de pressão. Ah, de pressão. É, mas é de pedra. Ó. Ah, tem uma tampinha. Como é que é isso? Que legal. A tampa deve ser bem pesada, né? Não, pega... Deixa eu segurar. Pega só um pouquinho. Segura pra mim lá. Nossa senhora, parece que já tem a comida aqui dentro. Eu cozinho feijão uma vez por semana. Ah, é? Porque é muito pesado. É só de cozinhar feijão. Sei. Porque é muito pesado. Agora, pra mim lavar todo dia. É penoso, né? É umas coisas que tem que evitar. Tem que pensar. Né? O seu Garcês falou que vocês guardam a carne de porco com a banha dentro da panela de pedra? Dentro da panela de pedra. Mas tem que ter muita panela então, né? Só que tá sem a carne hoje, né? Eu sei, porque vai matar o porco logo, né? É. Eu pedi pra ele me chamar quando fosse matar o porco. A senhora não tá passando café? Eu não quero atrapalhar. Depois a senhora mostra. Então é, depois outro dia a senhora mostra. Vai lá ver o Garcês fazer o queijo. Mas ele já... Mas o senhor... Não, ele tá arrumando. Ele tá arrumando ainda, né? Ah, deixa ele arrumar. Deixa ele arrumar. Vamos conversar. Eu já conversei muito com ele. Deixa eu conversar deixa com a senhora. Deixa ele arrumar sossegado. Conversar com a senhora. Ô, dona Vicentina, quando a senhora era moça, criança, o que a senhora sonhava ser quando a senhora fosse adulta? A senhora lembra? Não, naquela época eu queria ser freira. Queria ser freira mesmo? É. E quando desistiu? Igual eu falo, se algum dia eu ficar viúva, eu vou ser freira. A senhora vai voltar? Vou. Ah, é? Ah, Deus ajude que vocês vão junto, viu? Não, graças a Deus, nós nunca brigamos assim, já briguei assim, porque ele era meio bagunceiro, sabe, com a mulherada. Mas de brigar, de ficar de mal... De mal não, né? Não. Graças a Deus. Mas quando a senhora foi recusada no convento por causa do coração, o que a senhora pensou? A senhora ficou muito triste? O que a senhora pensou? É, o que eu vou fazer? Vocês não podem cuidar. Antigamente era a congregação pobre, né, congregação de São Vicente de Paulo. Aham. Aquelas que usavam chapéu, sabe, as filhas sei, da verdade. Sei, sei. Então é coisa que não tinha jeito, o papai não podia pagar pra mim. A senhora aceitou, lá então? Lá tinha pensionato, tinha tudo, né? Uhum. Mas não era por causa do dinheiro, é por causa da saúde. Por causa da saúde, né?
né? Mas graças a Deus vivemos bem, ele, a família dele gosta muito de mim, eu gosto muito da família dele, e vice-versa. Legal. Né? E daqui pra frente, a senhora tem algum sonho ainda de realizar alguma coisa ou se levar nessa batidinha assim tá bom pra senhora? Ah, tá bom. Tá bom. Tá bom. Não tem, se melhorar, estraga. É. Quando eu fazia tratamento, aí era mais difícil. Aí era mais penoso, né? É, mas agora que eu já tô com saúde, vou fazer uns exames agora, uhum. Sabe? Mas se der algum problema também eu enfrento. É por Deus e vamos tocar, né? Lá em casa nós somos seis mulheres, as seis têm câncer de seio. Seis têm câncer de seio? Todas as seis não têm o seio. Papai morreu com câncer, perdi o irmão com 18 anos, que deu câncer nos ossos. Que estranho isso. É osso melite. Perdi uma sobrinha com 48 anos, que deu câncer no uhum. sangue. Então cada um deu um problema. Lugar. É. Mas a senhora começou a interessar por esses remédios de planta? Foi depois do câncer? Ah, deixa eu te mostrar. Não, muito tempo eu faço xarope. Ah, a senhora já fazia antes. Deixa eu te mostrar aqui onde que eu tiro. Aqui, ó. Ah, os livros? É do Balbac, né? Do Alfonso Balbac. Não, isso aí. É assim. É. Acho que é. É daí que a senhora tira as ideias pra fazer, então. Ó, do legume. Tem de tudo. Legal. Mas eu gosto mais quando a senhora aprendeu com a sua avó, com a sua tia. Aí é mais interessante. É, mas o xarope eu já tirei a planta que é bom pra isso. Mas ele papel vegetal. Que é isso? Ah, é. Aqui, olha. Ah, você já tá pronto pra fazer o quê, já? Ah, já tô uniformizado. Parece um médico. É. Aqui, menino. Que é? Que é? É, deixa eu só te mostrar o que eu aprendi lá no colégio. Ah. Isso aí a senhora aprendeu no colégio de freira. É. Nossa, que bonito isso. Você quer ver? Que delicado esse trabalho. Furo, né? Furo com a agulha. Uhum. Tá vendo? Ah, sei. E corto com a ponta da tesoura. Aí eu faço os buraquinhos. Tá uhum. vendo? Sim. Aí dos buraquinhos. Isso aí é pra quê? Pra colocar aí, no inverno? Pra fazer cartão. Pra fazer cartão. Cartão pra aniversário. Uhum. Cartão pra bodas de casamento, uhum. E a senhora dá pros outros isso aí? Pros seus filhos? Vende, dá. Daqui eu fiz para nossas bodas de ouro. Olha, e a senhora que fez todos? É, tudo eu. Aí, ó, daqui das bodas de ouro nossas, ó. Que bonito. 2014. É. Nós fizemos 50 anos. Que bonito. E a senhora fez todos eles? Todos. É daqui com aliança, pra casamento, pra quem vai casar, pra dar junto com presente. Tá certo. Entendeu? Pra criança quando nasce, pra você dar com presente. Tem um pra dar pra mãe? Eu queria dar um pra minha mãe. Tem. Se tiver aí, eu quero um pra dar pra ela. Sua mãe ainda é viva? Minha mãe é viva, tem 81 anos. Ela guia cá, igual o senhor. Minha mãe é igual o senhor, assim. Sacudida, vai pro São Paulo, vai pro jogo de futebol. Lúcida. Lúcida, vai na missa todo dia. Mas a alimentação é outra. É, mas a alimentação da minha mãe aqui, não, ó, não é boa. Daqui, sua, qual não. Você quer levar pra sua mãe? O que esse a senhora, ou esse? O mais bonito, eu acho. Eu não sei qual que é. Porque esse daqui é tem... O pequenininho é o mais bonito, né? Tem... É. Eu acho que é mais bonito o pequenininho. Mas ele tem menos trabalho, né? Esse aqui tem mais esse trabalho. Esse tem mais trabalho? Então vamos levar o do mais trabalho. Esse aqui tem mais trabalho. Então eu vou levar esse aí pra ela. Ah, mas tem que escrever alguma coisa, né? Não, você que vai escrever. Eu que vou escrever. Você vai dar pra ela. Eu vou dar pra ela, então tá bom. Porque esses outros aqui, ó, é, tem esse aqui, mas não tem trabalho nenhum, você que sabe, ó. Uhum. Não, vou dar o que a senhora achou mais bonito. Porque a mulher sabe qual que a mulher vai gostar. Você é filho único? Não, é seis aqui, em casa. É igual. Igual é seis. Esses daqui tudo é pra casamento, ó. Então pra não adianta. Não. Né, porque já tem... Eu sou o mais velho. É o mais velho? É. Aí daqui é pra homem, a chave da felicidade, ó. Uhum. Só sabe que eu gostei mais desse pra homem aí? Tá bonito esse. Não tá? É o mesmo estilo quase, é um marcador de livro. É? Mas é em aí azul. Nós lemos, podia... A senhora se incomoda se eu preferir esse? Não, é pra levar. Então eu vou preferir esse aqui. É um... Tá bom. É um marcador de livro. Marcador de... Acho que ela vai gostar mais desse aqui. É, daqui a... Depois você vai escrever uma dedicatória. Não, daí eu vou escrever. Não, tá certo, eu que tenho que escrever. Você vai? Eu que vou dar pra ela. É o filho que vai dar pra mãe. É o filho que vou dar pra mãe, isso aí. Vou fazer o queijo lá? Vamos lá fazer o queijo. Vamos lá.
Obrigado, viu, dona Centina? Quanto que é esse aqui? Não, vou te dar pra levar pra ele. Ai, meu Deus, obrigado, mais obrigado ainda. Ele tá aí? Tá aqui, tá aqui. Vamos levar essa. Agora nós vamos começar. Vai despejar o soro aí, né? Hoje eu não vou fazer requeijão, eu fiz ontem. Nossa, mas é um soro. É esse aqui que ela faz o requeijão, Chico. Sim. Quando despeja, despeja na panela, sabe? Tá certo. Mas isso aí vai pro porco, então. É, isso aí vai pro porco. Agora a gente leva lá na queijeira. Agora espera o soro baixar. Não, agora ele vai tirando aí. Ah, vai tirando. Agora ele vai tirando a massa aí. Agora eu vou pôr a mão na massa, Chico. Pôr a mão na massa. Vou lavar aqui primeiro. Aí eu tenho aqui, Chico, os passarinhos, João de Barro. Eu grito eles aí, quer ver? Tem que ficar aqui dentro, será? É, pode ficar aí. Chiquinho! Chiquinho! Aí, Daniela. Olha lá, já tá. Vem, Chiquinho, vem! Chiquinho! Vem, Chiquinho! Aqui, Chiquinho. Quer ver? Vem, Chiquinho! Tem hora que junta aqui uns oito. Mas aí tudo chama Chiquinho? Hein? Todos chamam Chiquinho? Eu grito Chiquinho. Tem hora que estão todos correndo atrás de mim lá no curral. Ah, eles vão atrás, né? Vem, Chiquinho! Aquele ali é o mais sem vergonha. É já que ele vem aqui. Já que vem aqui. Aquele ali é pra estranhar. É porque tá estranhando eu, né? E agora? Agora aqui, ó. Aqui é a forma. Isso aqui é a forma. Furada. A forma matriz. A matriz. Eu coloco matriz. Todos primeiro aí, né? Ah, já vai escorrendo ali, né? Ah, já escorre aqui, ó. É, tem, é, tô vendo. Tá tem certo. Tem um balde aqui esperando. Essa forma foi eu e essa mesa. Uhum. Tem meu filho dentista lá em São José, te falei, né? Falou. Então, ele serrou uma tora lá no outro sítio. Mas que madeira que é essa aí? E eu e ele fizemos essa tábua aqui. Que madeira que é essa aí? Eucalipto. Eucalipto. Então agora aqui, Chico. Uhum. Tem que fazer assim pra ficar bem compactado. Tem que dar uma apertadinha. É. Ó. Ela é toda furada aí. Vai saindo. Seu pai também era fazendeiro, não? Não era, mas ele gostava muito de roça. Aí ele comprou um sítio, aí eu fui morar no sítio. Daí em São José? É, lá no bairro do Costinha. Ah, no Costinha? No Costinha, é. Você quando vai lá pra Monteiro Lobato? Isso, é. Entra à esquerda ali. É, eu morei 10 anos lá. 10 anos? É. Aí depois venderam? É, vendeu. Agora, olha o que eu vou fazer. Ah, sou filho do outro lado. Pra ficar bem compactada. Tá certo. Então, o seu Garcês, quando eu fazia, todas as minhas formas tinham furinho. Daí eu colocava a massa até aqui em cima, né? Era alta assim, e eu deixava escorrer sozinha. Ah, não. Pra não ter que apertar. É. Mas o seu queijo é apertado, então. É, aperta na hora. É, porque se não apertar muito, ele dá muito soro, né? Ele fica... Fica muito mole. Muito mole. Aqui não, aqui tem consistência. É. Vai quantos litros de leite pra uma forma dessa? Pra fazer um queijo seu? Pra mim fazer um queijo são 7,5 litros. 7,5 litros, você já calculou, né? Quando eu tenho vaca Jersey... É, com menos... Com menos leite. É. Aí eu gasto mais ou menos 7 litros pra fazer um queijo. Você vê. Vou botar a média de 7 litros. 7 litros.
Eu vendo queijo a 20 reais. Uhum. Dividido por 7, deu... É, quase 3, né? Dá 2,90 mais ou menos. É. Quase 3 reais o litro que eu saio vendendo. É verdade, é. Sem contar o soro que eu aproveito pro porco. Que é muito, né? E aquele soro que eu faço requeijão. Isso. Pra mim e pra família toda. E a manteiga ela faz do soro também, não? A, é? Manteiga, a manteiga, a dona Vicentina usa... É, fazer do soro ou do leite mesmo? Da nata? Não. A manteiga? É. A manteiga, eu vou te mostrar lá. Mas então, mas que nata? A nata do leite que ela ferve. Do leite que ferve? Ah. O leite que vai usar, eu dificilmente tomo leite. Uhum. Mas é ela e o rapazinho ali? Toma leite. E toma leite direto. Uhum. Agora aqui, ó, tá quase na medida certa. Aqui pra ficar padrão, sabe, Chico? Sim. Aqui fica o padrão. Nossa, o aperta bem, viu? É, não aperta. Seu queijo fica durinho, então. Aqui eu tenho uma turma, os fregueses aqui. Sexta-feira mesmo eu teve aqui. Sexta não, quinta. Ele gosta do queijo quando tá na forma ainda. Ah, bem fresquinho. É. Aí... É, que eu coloco sal de dois lados, eu não coloco sal na massa, não. Coloca só depois que tá... É, eu vou te mostrar agora. A hora que põe, né? E como que o senhor aprendeu a fazer esse queijo aí? Ah, a vivência. Vai olhando um como que um faz? Não, olhar, ninguém sabe fazer, vou olhar pra quê? Se eu for olhar o que esses caras fazem, eu vou dormir. Depois vê, bom, ninguém sabe fazer nada. É. Pode fazer, mas não faz organizadinho assim, limpinho, tudo. Mas agora, o senhor viu o senhor fazer lá em Minas, o senhor veio fazer queijo, não viu? Não, eu vi, eu já tinha parente que tinha fábrica de queijo. Aí o senhor já sabia como que era o processo, né? Mas era feito, já era uma indústria. Industrializado, né? Então, né? Tinha tudo mecanizado pra espremer o... Tá certo. Pra espremer o queijo. É, mas o processo é o mesmo, né? Tem que pegar o leite na temperatura, botar o coalho, cortar a massa e botar na forma, né? Agora o resto é criação sua. É demorado, né? É. Mas pra ficar bem feito tem que ser demorado. Aqui agora, Chico, você pode ver que tá... Padrão. Tá firminho já. É. Então o que que eu faço? Eu tiro aqui agora, pego, pra mim colocar o sal. Agora é o sal? É. Você vai colocar nessa forma. Vou colocar nessa forma. Aham. Uhum. Aqui eu aperto um pouquinho, porque senão ele sai tudo aqui por baixo. Sim. Tem que dar mais uma apertadinha aí, então. É, mais uma apertadinha. Agora aqui, eu trago o sal na ponta do dedo. Uhum, aqui. Que é a sua medida. É, o sal é sal grosso. Ah, sal grosso? É, tem que ser um sal grosso. Aí eu compro sal grosso na cooperativa, aquele vem pedra grande assim. Sim. Aí ela bate no liquidificador e fica bem termo. Aqui sai, aqui ó. Ah, quanto o senhor coloca? Esse é de um lado, né? Aqui é o sal, de um lado só. De um lado só. Daí quando o senhor termina todos é que o senhor vai colocar do outro lado? Não, aí ele fica o dia todo aqui escorrendo. Aham. Quando for logo à noite, aham, eu venho aqui e viro o lado. Aham. E coloco o sal do outro lado. De novo, tá certo. Não. Aquele ali tá pronto, agora vou fazer outro. Agora é a próxima. Quer que bebe um cafezinho da hora, velho? Eu não aguento mais, dona Vicentina, eu não posso. Eu já tomei muito café hoje, obrigado. Eu não sou acostumado a tomar tanto café, obrigado. Tá bom. Vamos repetir o processo agora. Agora é outro. Uhum. Aí caiu uma massa. Essa aí é do Chiquinho. Essa aí vai ser do passarinho. Passarinho. Ô, seu Garcês. Oi. Daqui das coisas da roça, o que que o senhor gosta mais? Da roça? É. Tudo. É tudo? Tudo. A única coisa que eu não gosto aqui, Chico, você tá vendo a represa aí? Sei. Não gosto de pescar. Não gosta? Não. Ah, mas ninguém obriga o senhor a pescar, né? Não, mas não gosto. É.
Eu também não sou muito pescador, não. Eu gosto de estar em movimento, porque pescador fica parado ali, né? Ah, eu não gosto de sentar e coisa, não gosto. Sentar é ruim, né? É. Eu fico cansado quando eu fico sentado. Eu só sento na hora do almoço. Pra comer, na hora do almoço. Ó. Quando cai no chão assim, ah, eu tenho uma cadelinha ali, eu vou lá, busco ela e eu ponho ela pra ela comer. Ela aproveita. Ah, cadelinha. É. Aqui não se estraga nada, Chico. Não perde nada, né? Nada. Ali debaixo da pia tem um balde, uhum, que sentido junta tudo, menos casca de limão. Dá pro porco? Dá pro porco, junta é tudo. E a dona Vicentina tem uma horta? Vocês têm uma a horta? A nossa horta ali, houve um descuido e acabou. E você não acha na roça uma pessoa pra fazer uma horta. Mas nem um pé de couve, uma cebolinha? Não, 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 isso aí tem. Isso aí tem? Tem. Pé de couve, uma cebola, uma salsa. Um manjericão, a coisa tem. É, tem. Tem um quebra-galho. É. Mas é... Mas dizer que é horta não é, pode falar, né? É. Eu gosto muito, por exemplo, quando eu mato porco, fica aquele torresmo. Uhum. E eu gosto que ela faz uma farofa. Uhum. Pra tomar café. Eu gosto muito do salgado de manhã. De manhã. Agora, esse dia eu tenho... Eu também gosto. Eu tenho parado um pouco, uhum, porque eu tô fazendo tratamento dentário pra me fazer implante. Sim. Então o meu filho vai fazer implante. Então eu tô fazendo o tratamento. Então fica ruim pra mastigar. Ah, tá. Então você não tá comendo salgado. É. Por isso que você fez aquele mingauzão lá, né? É. Agora aqui, ó, vai pro outro lado. Ah, se eu dar uma cutucada aí nela. Dá cutucada. Porque senão a massa fica aquela plasta assim. É, aí você não consegue enfiar aí dentro mais. É. Ajuda a soltar o soro, né, isso aí? É. Que mais ou menos já sei a quantidade. O senhor Garcês, daqui pra frente, o senhor espera fazer alguma coisa ainda diferente do que o senhor faz? Ah, não paro, não. Não, então o senhor quer levar nessa toada aí, sim. É. Agora depois eu vou misturar o sal. Não, mas eu falo assim, na sua vida... Daqui pra frente, o senhor imagina fazer mais alguma coisa? O senhor tem algum sonho de realizar algo? Ah não, já cheguei no pico. Já chegou no pico? Já cheguei no pico. Ah, não adianta, né? Vou querer fazer investimento, então não adianta. É levar o que tá acontecendo aí? É, mas eu sempre repasso agora para os netos, né? Os netos? É. Eles aprendem aqui com o senhor? Aprende, opa. É. Trago, vem aqui, ó. Eu tenho meu filho que vem aqui, eu chamo ele da xixa aí, ó. Explico pra eles como é que é o parangolé. Sei. Então, eu tenho um neto, ele deve ter 2 metros de altura. Aham. Uhum. É um cavalão. E ele é muito dedicado. E ele tá fazendo engenharia de aeronáutica. A semana que vem ele vai pra Bélgica. Uhum. Ele foi convidado, que ele vai formar esse ano. Então ele já foi convidado para ir para a Bélgica. Ele deve ir agora em julho. Mas por que você está contando essa história para mim? É? Por que você está falando essa história? Não, é porque ele gosta muito da roça também. Ah, tá. E ele quando vem aqui, a primeira coisa que ele fez, Chico, ele era dessa maninha assim, ó. Quase do meu tamanho. Então, ele chegava aqui, ele morava com a gente lá em casa, lá em São Zé. Ele vinha pra cá, tirava leite, ensinei a tirar leite. Ah, ensinou, que legal. Você tinha de ver como que ele tira leite, a perfeição dele. Então ele vai pra Bélgica agora. É o engenheiro aeronáutico que sabe tirar leite, né? Agora eu entendi, é. É, por incrível que pareça, ele teve uma... Hoje eu nem sei como é que eles falam. Eu sei que no nosso tempo era dissertação. É, redação, né, que eles falam hoje. É o quê? É composição, redação. E, na minha época era dissertação. Dissertação. Então a dissertação dele foi sobre a roça e falando como é que ele tirava o leite. Uhum. Aí chamaram ele lá na ETEP. Chamaram ele para mostrar como é que ele fazia para tirar o leite e tal. Que legal. Aí ele tinha foto, né? Uhum. Ele pegou as fotos e levou. Foi um sucesso, viu? Uhum, claro.
Você vê, alguma coisa diferente, né? Pra eles é diferente, né? É. Pra eles lá é diferente. Uhum. Graças a Deus, ele é muito bem sucedido lá no curso de ADC. Uhum. Ele quer levar pra longe. Olha lá, agora ele já corre aí. É que ele tá te estranhando. É, lógico. Vou cortar o outro. Não é que o senhor tá falando. Ô, seu Garcês, então eu acho que já deu minha hora aqui, eu acho que só tô começando a atrapalhar vocês. Não, não tá atrapalhando nada. Não, mas vai ter um tempo, certo, né? Então, seu Garcês, obrigado do senhor contar todas essas coisas. Eu quero que o senhor ligue pra mim quando for matar o porco. Ah, não, ligo. Mas eu vou dar umas ligadas naquele número que eu anotei ali, do xarope lá, da dona Vicente. Pois você... O senhor acha que vai ser quando isso? Você deixa... Eu deixo o meu telefone aí. Você passa o telefone lá pra Vicente? Passo, sim. E o senhor acha que... Você não repara, não, porque eu sou igual a pipoca. Pula aqui, pula ali. Tá bom, eu já reparei mesmo. O senhor acha que vai matar o porco quando? Daqui um mês? Daqui que... É, de um mês pra trás. De um mês pra cá, né? Tá bom. Aí eu ligo pra você. Tá bom. Seu Garcia... Você vê se você fica conosco, dorme aqui. Tá bom, tá joia. Tem que matar de manhã cedo. De manhã cedo, né? É. Beleza. De preferência vai ser um dia de sábado. Ah, de sábado, o senhor acha. Tá bom. De preferência. Você é casado, solteiro? Não, eu estou solteiro agora. Ah. Tô separado. Nossa. Você já vai achar ruim, né? Separado? Tô separado, fazer o quê? Mas e o frio? O frio, a gente aumenta o número de cobertor, né? Bota um cobertor a mais. Mas não substitui o cobertor de orelha, não? Não dá, né? Não é a mesma coisa, né? Mas você não tem filho? Não tenho, eu nunca tive filho. Mas não... por quê? Não fazia, não? Não, mas eu não queria. Eu fazia, mas não vinha, né? Eu não completava. Não deu certo. Não, mas eu nunca... Ô, seu Garcês, desde criança eu sabia que eu não queria ter filho. Porque eu já peguei aí as mulheres, já vinha com filho, já. Já vinha pronto. Mas eu tô solteiro essa época. Você sabe que eu percebi que a minha vida fica mais fácil quando eu tô sozinho? Porque daí eu fico mais independente. Se eu tô aqui, por exemplo, eu não tenho horário pra voltar, eu não tenho, né? Eu não tenho nada compromisso, assim. Então eu fico mais solto. Pro trabalho que eu faço é bom. A sua companheira mora em São Zé. São Zé, é. Mas você tem contato com ela, tudo? Não, eu sou amigo dela, mas a gente não tá mais junto, entendeu? É isso que aconteceu. Mas não dá nem um belisco. Essa é a grande profissão. É que a gente acabou de separar, por isso que eu tô falando. Faz 15 dias. Ah, só então, 15 dias? É, então tá de pouco, é. Olha lá o João chegando, né? Vou comprar uma abelha. Uma abelha? Uma abelha perdida. A abelha tá comendo queijo aqui. Ô, João, vem cá, João. Ô, João. É? A abelha fugiu de casa, você vê? Você veio ver se eu não fugi, né? Eu vim procurar uma abelha, não tem uma abelha por aqui? Tem um abelhudo aqui. Sobre essa abelha, mas abelhudo. É? Ei, João. Oi. Você arrumou um companheirão, hein? Você arrumou um companheirão, não, hein? Bem. É nossa cara essa aí, né? É. Ah, mas agora ele tá entregando ouro pro bandido. Agora dá. Como é que ele faz com esse frio e largou a mulher? Hã? Largou. Acho que ele tentou aí, mas que não dá, não tem jeito não. Isso atrapalha a vida da gente. Ah. Não pode falar essas coisas, eu não vou botar isso no filme, rapaz. Que é isso? Não. Esse frio é danado, né? Ô, seu Garcês, mas é que o senhor arrumou uma mulher de ouro, a dona Vicentina é uma mulher de ouro. Mas o que faz a mulher é o homem. Então quer dizer que o senhor tá falando que eu não sou muito homem, né? Você viveu quantos anos junto? Fica falando, né? Não, eu já vivi com ela, eu vivi uns 4 anos só. Não deu tempo, né? Mas só isso? É, mas é que eu tô na sexta, seu Garcês. Ah, ô dói. Aí, já... ô dói. Você é uma só. Eu tô tentando, não achei ainda. Dá um conselho pra mim, é o pulso, é o pulso. Ele é como? A comadre não veio? É? A comadre não veio? Feita aí, ó. Ah, tá aí? Vai na missa, né? Tem missa. O gato onde vai leva as unhas. Ah. Ô, seu Garcês, vai fazer o quê? Senão a dona Vicentina vai puxar a sua orelha. Obrigado. Eu vou. Ah, pera aí. Deixa eu lembrar a Vicentina pra ela fazer um negócio pra você. Vou pagar vai mais lá, vai lá. O que é? Feito um torresmo. Vicentina? Oi. Tudo bom, João? Vem cá, João. Dá 10 contos pra mim. Ô,
Chico. Oi. O Garcia é surdo, só escuta quando interessa. Ah, mas lógico, Chico, todo mundo é assim, né? Chico, ela vai fazer um negócio pra você, esse você vai ficar devendo obrigação. Ah, com certeza. Pra vocês eu... Ela vai fazer agora. Ah. Vai fazer. Legal. Aqui quem manda é o homem, ó. O maridão aí, ó. Não, não vai ter palhaçada, não, né? Cuidado com a Lei Maria da Penha, viu? Vai fazer palhaçada, não? Não, ele vai fazer torresmo. Ah, torresmo, não é palhaçada. Não é palhaçada, não. Ele já viu qual café? Já viu? Não, eu já vi tudo. Nossa, hoje já deu um longa-metragem aqui com ele. Tomou o café? Gente do céu. Não, eu já combinei de voltar que ele vai matar o porco. Ele vai ficar aqui em casa. Ele vai ficar morando aqui. Hein? Eu dei a casa pra ele morar. Ah, você deu? Eu pensei que era só um tempo, você deu mesmo, então... É mesmo? É, vai ficar morrendo. Mas eu tenho que terminar ela, não? Ah, você, ele vai terminar? Terminar a casa. Vai terminar a casa. Ai, meu Deus do céu. Ô, Dona Messentina, nós estamos dando trabalho pra senhora. Mas que é isso aí? É óleo ou é banha? Gordura. É gordura de porco. Tirei ali, ó. Quer ver eu tirar lá? Não, não precisa, não. Eu acredito na senhora. Não sei. Agora eu vou te mostrar onde que tá o negócio que eu faço, que eu vou fazer, ó. Ué, fica aí dentro? Que é isso? Pururuca. Ah, ele já secou aí, né? Já tá semi-pronto. Já tá semi-pronto. Eu já pendurei no varal. Aham. Tem tudo gravado também no tablet. Ah, tem gravado isso? É. Que legal. Eu tempero num dia, no outro eu penduro tudo no varal. Depois eu ponho, pico no... naquela máquina de serrar boi lá. Sei. Aí, ó. Aí fica pequenininho. Aí depois assim. eu ponho no forno pra ficar semi-pronto. Entendi. Ah, põe no forno. Aqui tá semi-pronto. Semi-pronto. Aí fritou. Agora eu vou jogar aqui na gordura bem quente. Aham. Você vai ver, eu joguei ela aí. Ah, nós tínhamos que ver esse processo. Eu tenho que pôr a gordura... Tem que estar bem quente, né? É. E aqui eu sirvo na cumbuca, ó. Você viu a cumbuca dela? Aqui, ó, que belezinha. Aqui só tem... Tudo cheio de história, rapaz. Aqui só tem truque. Eu já lavei. Mineiro que cheio de lado, rapaz. Tudo cheio de história. Tava aqui o cafezinho que eu coei agora. Olha lá. Já até lavou o coador, ó. Já lavou o coador, já? Oi, Dona Vicentina. A senhora com o seu Garcês forma uma duplinha, viu? Esse café aqui é da roça, né? É, aquele que eu tomo. É, aqui é daqui, né? É. Feito com o pó aqui. É, faço pó aqui. Ontem dia eu moei no pó. É. Ô, João, eu tomei um café de anteontem. Tava uma delícia. É porque eu ponho ali, João. De anteontem. Eu faço tava essa, ótimo. É esse aqui, ó. Eu tava curtido, né? É que é café da roça, é diferente. Viu, João? Olha se tá diferente. Esse aqui é o de anteontem. Prova aí, só um bolinho. Só um pouquinho. Ainda, tá ainda não, tá fria, tá fria. Tá fria. Tem que ser bem quentinho. O café tá esperando você lá ainda, né? Tem que ser bem quentinho. Tem que ser bem quentinho, senão, senão é uma pururuca. Tá. Antigamente, nós esquentava com a chapéu, assim, no fogo, ó. Mas por quê? Né? Ah, pra pôr na cabeça. É, esquentar a cabeça, tão frio que esquentar com a chapéu, quer dizer? Os pessoal era tão cuca fresca que tinha que esquentar a cabeça. Esquentar a cabeça. Agora na cidade já é cabeça quente o tempo inteiro, não, né? Já é cabeça quente o tempo inteiro? Tá danado, viu? Eu ia pegar pra não te mostrar. Ah, você tá perguntando o termômetro aqui, ó. Ah, tá, mas ele nem usa isso. Nem usa. É. Eu perguntei qual que era o termômetro dele, ela falou, é o dedo da Dona Vicentina. Ah, o dedo? É o dedo dela. A gente acostuma, não precisa daquilo. Não precisa daquilo, é verdade. É pra fazer meia cura, né? O termômetro. É, pra fazer um queijo mais... Ô, menino, aquela que eu pus aqui. Oh, ah, é aquela, a primeira? É. Nossa, que beleza. Vou isso tirar. Vai no ar o frio, né, que ficou. É, foi no frio. Agora você vai ver. Gente do céu, eu queria ver esse processo inteiro, não é possível. Aquele cachorrinho pra ver. Já come. Esse é o verdadeiro pururuca. É. Eu fazia pra vender, mas o meu braço começou a doer e é o braço esvaziado. Se eu bobear, volta o câncer e tudo, né? É melhor não abusar, né? Então, não faz assim, não. Vou maneirar. Porque dá muito trabalho para rapar.
Ô, João, não vou almoçar hoje, não. Não vai, né? Não vai dar pra almoçar. Pode almoçar aqui, se quiser. mas se eu comer esse torresmo aí, não vai dar fome, né? Eu já tomei café, já comi geleia de pimenta. É? Não, já comi torrada. Geleia de pimenta na torrada. Olha que delícia. Geleia de pimenta. Prova lá pra você ver que gostosa. Olha, ele tá moreninho. Né? É. Tem um fogo terrível, hein? É, esse daqui é... Fogão é bom esse fogão, hein? Aí esse daqui, como não arrebentou direito, ele tá murchando, tá vendo? Ele murcha, né? É. Ele tem que ficar meio marronzado. Marronzado, aí ele fica crocante. Aí ele fica crocante, sequinho. É. E não murcha fácil. Essa colher aqui é do casamento aí, ó, já gastou. Nossa, ela tá até meio comida, né? Tá aí, ó. Tá quase na metade. Não é muito velho, né? Tá quase na metade da colher. 50 e quantos anos? 54. A Vicentina, eu acho que é aquela pessoa que eu fiquei sabendo, que fez, tava fazendo boda de ouro, acho que boda de ouro, e nunca tinha brigado. É porque ela lá de Minas Gerais, não. Só que não falaram onde é que era a cidade, né? É. Porque a história que eu fiquei sabendo, né? Só que a gente... Daí disse que era boda de ouro que estavam fazendo. Não sei se eles sentiram ou não. Pelo jeito, acho que é. Por daí, pois é, então. Acho que é mesmo. Daí disse que ia ter uma festa, porque esse aqui é um casal que nunca brigou. Nunca brigaram. Mas... 50 anos de casado sem nunca brigar. É uma novidade, né? É. É quase um milagre. E daí, e a cidade toda sabia da história, não, nunca brigou não, todo mundo era prova disso, né? Daí tinha lá, rapaz, que jornal, reportagem, televisão, tudo pra entrevistar lá, pra acompanhar a festa. É raridade, um casal. Fazendo 50 anos sem nunca brigar, né? Uhum. Daí o que acontece? Deixa eu pegar o também. Prova aí. Daí um repórter perguntou pra... Pra noiva, né? Que tava fazendo a boda, né? É verdade que vocês nunca brigaram? Não, nunca brigamos. Então conta pra mim qual é o segredo. É bom, Chico? É maravilhoso esse negócio aqui. Lembra? Qual é o segredo que vocês nunca brigaram, né? Eu tô achando que é o Garcês. Daí eu falei assim, não, meu filho. O negócio é o seguinte. É que naquele tempo, a gente vinha do sítio pra cidade, casava e vinha na charrete, né? E daí a gente casamos... Né, pegamos a charrete e voltamos para nossa casa, para o sítio, né? Estava arrumada a casa. E chegou no caminho, o cavalo tropeçou. Balançou, deu uma tropeção, quase caiu. O noivo, né? Já o futuro marido, né? Já era marido, né? Só falou assim, né? E seguiu viagem. O cavalo tropeçou a segunda vez, ele falou dois. Se tropeçasse outra vez... A terceira vez... Quando o cavalo tropeçou a terceira vez, ele falou três, arrancou o revólver, tá, matou o cavalo. E a mulher, a noiva, a recém-casada, ficou, nossa senhora, ela ignorou. E começou, não, mas não se viu, mas negócio desse, tá, começou a falar, e só falou assim, nunca mais brigar. Nunca mais brigar. Nunca mais brigar. Eu tô achando o Garcia, não? Eu acho que, olha, tem tudo a ver, porque ele falou assim, o negócio é o pulso, né? Pra segurar o revólver tem que ter o pulso ali, né? Eu acho que é, eu fiquei sabendo dessa história, eu acho que é, aqui, não sei Chico, não, viu? É Chico, é Chico. Ó, vem cá, meu, Chico, corta aqui. Ah, vocês vão dar um abraço? Isso aqui não quer mais dentro, não, hein? Você vê... O que você quer? Você vê tudo isso, Chico? É. Tudo isso foi eu que ensinei pra ela. Tudo isso, essas coisas aqui, o torresmo... Tudo, tudo. O outro tem que ser o pulso da casa. É verdade, dona Vicentina? Aqui, ó. Ele nunca me ensinou nada. Sabe o que ele me ensinou? Fazer fio, só. Porque eu ia ser freira e foi meu primeiro... Foi a única coisa que ele ensinou foi fazer fio. Ah, gente, mas dá um abraço aí pra finalizar. A única coisa que ele me ensinou foi fazer isso. Porque eu ia ser freira, né, João? Esse é legítimo, né? Esse é a única coisa que eu só não sabia fazer. É a única coisa que eu não sabia fazer. Ah, tá certo. A verdade. Muito legal. Valeu a viagem, né? Valeu a viagem, nossa senhora. Olha que beleza. Pode beliscar. Ah, eu vou beliscar, mas tá muito bom. Quer pôr um café? Não, isso aqui só tá muito bom. Ô, dona Vicentina, eu agradeço. Vocês me receberam assim, de coração aberto.
Eu tô muito feliz de ter conhecido você, viu? Tá aqui, muito obrigado. Mas eu vou daqui pra Clélia arrebentar ela pra você, tá? É. Tá aqui é meio grande, mas serve. Quando eu estiver fazendo outra vez, eu cuido pra vocês. Uhum. Só pra Clélia arrebentar. Porque tem meu dedo tudo fururuca. Isso aqui não quebra dele, né? Não, esse aqui não. Daí até banguela quando? Eu quebrei, até remundar o cabelo. Até banguela quando? Até remundar o cabelo, Zé. Então, pra Clélia. Eu quebrei uma meia dúzia de dente, na. Né? Não tinha guardado mesmo? Jeremias. Né? Pra Clélia arrebentar lá. Mas aquele fururuca do restaurante? Você viu, né? Tem que ser a gordura bem quente, né? Bem quente, ó. Você mesmo é dente. Já usei óleo, né? É óleo. Maravilhoso. É melhor usar banha, né? Que tem gordura de porco. Lá na cidade eu uso. Agora eu sou cozinheiro. Aí, agora eu cozinheiro. Tá guardado lá, né? Botei amanhã pra trabalhar e eu fiquei na cozinha, fritando a cozinha. Melhor. Aí chega lá, você frita, vocês almoçar. Legal. Gente, vamos trabalhar então. Isso aqui tá baixando. Gente, obrigado. Tá. Nós vamos chegar então. Aí, ó. Agora ele vai sozinho porque é mais leve, né? É. Quando é o panelão aqui, é nós dois. É os dois. Dona Vicentina, aqui é o meu telefone. É. Ele falou que vai me ligar quando for matar o porco. Mas eu acho que eu vou ligar antes pra vocês também. Tá. Pra confirmar. Aí, vocês têm aparelho de DVD, de assistir DVD? Não. Não tem? Não tem nada. Eu tenho as fitas, tem tudo, mas nunca assisti. Ah, tem missa, tem tudo, mas nunca assisti. Tá bom. Então vai os filhos seus vão falar que vão trazer pra senhora ver aqui então. Mas eu queria ver o jeito que vocês vissem o filme. Como que. Vocês pois é, mas aí eu peço vocês pra. Tá bom. Tá joia. Aqui, ó, eu vou dar isso aqui pra você levar pro seu. O que que é isso? Você é tua mãe, ó, doce de casquinha de laranja. Ai, meu Deus do céu. E esse daqui, ó, é um tempero desse tempero que eu uso aí, ó. Aham. Tempero? Pra você levar, é. Tá bom. Tá? Eu tô achando que eu vou ter que fazer um estágio aqui pra aprender a fazer essas coisas. Tem o telefone, tem tudo. Tá bom, tá joia. Tá bom? Obrigado, Dona Vicentina. Então esse daqui é seu. Obrigado. Ô, Chico. Quer só a manteiga? A manteiga. A manteiga é feita disso aqui, ó. Ah, da nata que vai tirar. A nata do leite. Uhum. Do leite fervido, né? É, leite fervido. O cartão dele. É, o do cartão do telefone. Telefone. Aí, né? Ué, você é Ruiz lá do vidro? Não é do vidro, não. É porque Ruiz é o nome comum na Espanha. É, Ruiz é pobre, né? Ruiz era pobre, é. Esse é dos pobres. Eu sou da parte pobre, é. Não sou do vitral. Só quem mexe com vidro é que é rico, ó. Quem mexe com vidro é rico. Quem mexe com vidro é rico? É. É? É? Já parece cristal, assim, né? Aquela coisa. É vidro cheio. Não, não é vazio, não, né? Tem que ser vidro cheio. Ele é rico, ele é rico, Chico. Pra mim é. Aqui, ó. Vou passar aqui, ó. Ah, gente, isso é uma farra, viu? Então tá bom, gente. Ó, eu vou voltar aqui pra nós continuar nossa conversa. Então, eu adorei ter voltado, vindo aqui. Qualquer coisa que vocês precisarem em São José, vocês têm filho lá, mas pode ligar pra mim que eu tenho o maior prazer de ajudar vocês. A gente tem filho ali na Avenida Cidade Jardim. Sei. Na Avenida Fortaleza. É. Pousada do Vale. Pousada do Vale também, que ele tava falando. Tem um adotivo. Legal. Gente, então, um beijo pra vocês. O dia que você vir, tá às horas. Obrigado, tá bom? Obrigado. Seja bem-vindo, obrigado. Nossa. Você viu o pio aqui? Como é que é? Que pio pra pegar jacu. O que, que é o pio pra pegar jacu? O que, que é isso? Esse pio aqui, ó. Ah. É só soprar e pega o jacu. Posso soprar? Pode, ué. Por onde que assopra? Aí nesse caninho aí, ó. Aí, pra pegar jacu. Mas como que faz? A senhora sopra e... Meu Deus do céu, como que a senhora faz um negócio desse comigo? Pegou o jacu. Ai, Deus, olha como é que o homem se lambuzou. É culpa sua. Eu vou ter. Ela pegou um jacu hoje. Pegou o jacuzão. Ela vai comer jacu de almoço. Mas aí, Chico, o sogro dela era muito rezador. É. E ele não falava jacu, não, porque ia falar que é pornografia. É, porque tem o. Então, sabe como é que eu falava? É jabunda. A jabunda. Gente, bom dia pra vocês. Ele falava era Jacó com U. Jacó. É, Jacó com U. Gente, obrigado. Obrigado, Chico. Obrigado. Fica com Deus vocês também. Aqui vai os porcos, aqui, Chico. Aqui vai os porcos.
que vai pros porcos. Claro, é, esse é o soro do porco, né? Pegamos jacu, hein? Pegou um grande, viu? Pegou um grande, pegou um grande. Gente do céu, que é isso, viu? Que é isso? Não acaba mais, João. Onde é que foi encontrar isso? Como que foi acontecer tudo isso na minha vida? Ah!